Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Hernani, bem-vindos ao canal Old Gamers! Galera, como prometido, tá chegando hoje meu review então do Saints Row Reboot, né, o 2022. E teremos durante o review uma participação muito especial que eu fiz de última hora o convite, meu grande amigo Laio aceitou e deu sua pitadinha aqui pra agregar, mas pra deixar o review melhor ainda, galera. Então vamos a ele, pessoal, bora lá! Produzido pelo estúdio Volition, teve seu primeiro jogo da franquia lançado em 2006, galera, e de lá pra cá tivemos vários títulos com seus altos e baixos, né? Em agosto deste ano, 2022, foi lançado o que deveria ser o reboot da série. Estou falando pra vocês de Saints Row, somente Saints Row, ou Saints Row 2022, como você preferir. Antes de eu me aprofundar nos detalhes técnicos, eu preciso comentar. O jogo não é de tudo ruim como vem sendo dito o mundo afora. Ele tem sim seus altos e baixos, eu irei comentar aqui, mas é algo inegável. Esse jogo foi extremamente aguardado pelos fãs do jogo desse estilo, leia-se eu e muitos de vocês, né? Que precisávamos de um jogo que ocupasse o lugar de GTA, que já vem desde o PlayStation 3 e Xbox 360, não tem uma versão nova da franquia. Sim, meus amigos, o GTA V vem sendo relançado desde a época do 360 e PS3, tendo uma nova versão lançada este ano ainda. E muitos de nós já estávamos cansados de rejogar o mesmo GTA V de sempre, né? Em 2020, nós tivemos o lançamento de Saints Row The Third Remastered, o que é pra mim ainda o melhor jogo da franquia e o que representa melhor a proposta do que é Saints Row, que não é ser um rival de GTA propriamente dito, e sim um jogo com estilo próprio, mas experiência semelhante ao que a gente tem em GTA. Esse reboot, pessoal, infelizmente, eles cometeram alguns erros e acertos, então vamos a eles? Bora lá. Começando pelos gráficos, é impossível não reparar na baixa qualidade gráfica deste novo Saints Row. Em pleno 2022, temos um jogo que mais se parece um lançamento da época do PlayStation 4 e Xbox One, e nem digo o final da geração, porque o jogo nem atinge o ápice daquela geração. Ele parece perder graficamente até pro remaster do Saints Row The Third, o que é uma pena, sinceramente. Os gráficos do jogo são muito pobres, mas como eu sempre digo, gráficos não são tudo, o importante é a diversão que o jogo vai lhe proporcionar. Mas é inegável durante todo o gameplay que você está numa cidade extremamente vazia, sem grandes construções e sem vida, sabe? Se a gente for comparar ele com o GTA V, parece ser um pequeno trecho do mapa localizado na parte deserto do GTA V. O que, sério pessoal, pra mim é uma pena, demoraram tantos anos pra entregar tão pouco nesse quesito. A cidade, ela é muito assim, as construções são muito afastadas umas das outras, não tem vida, não tem muito lugar pra você interagir, não tem muita coisa legal pra você ver. Cara, parece quase um vilarejo, assim, numa cidadezinha do interior, sabe? Tipo, é muito pobre, visualmente falando. Principalmente quando você pega um helicóptero, assim, ou mesmo uma nave que você ganha, e você dá uma visão de cima, você vê que é tão pobre o mapa, tão pequeno, sabe? Se ainda fosse um mapa compacto e divertido, interessante, mas ele peca até nisso. A história do jogo também não é das melhores, mas se segura bem sua proposta. Aqui temos um quarteto de amigos que querem crescer na vida do crime e serem conhecidos. Então você irá conhecer o que seria a fundação do Saints, né, da gangue que está conosco desde o primeiro jogo da franquia, que dá nome à franquia, aliás, galera. Infelizmente, os personagens, eles, cara, não tem muito carisma, sabe? Você não consegue se apegar com eles muito. Não tem muito aquela... Cara, como que eu vou dizer? Falta aquela pitadinha de sal, sabe? Pra ficar mais divertido, um personagem com mais profundidade. Eles não têm isso. A história tem vários momentos de apenas encher linguiça com algumas missões estúpidas, como sair com seus amigos pra ir comprar um lanche num drive-thru. Sim, você se depara com missões assim, fora as tradicionais de roubar carros, espancar gangues e rivais, etc. Mas ainda assim, temos momentos memoráveis como o assalto a um trem e o trecho final que vem logo após um ótimo plot twist na história do jogo. O final é clichê, mas diverte bastante. A gameplay do jogo se equilibra entre divertidos tiroteios, fugas e alguns momentos vexatórios, como um bug estúpido, que me incomodou demais, onde nossa protagonista tenta empunhar a arma, seja ela qual for, de uma pistola, uma metralhadora ou mesmo um rifle, e ela simplesmente segura a arma ao contrário, toda torta, mirando pro chão onde você simplesmente não consegue atirar. É frustrante, galera. Outros momentos são carros surgindo do nada ou sumindo, e vários bugs assim você vai se deparar. Como eu disse anteriormente, algumas missões são estúpidas, mas em outros momentos o jogo fica bem divertido, principalmente em algumas sidequests que vão acabar te prendendo mais que a história principal do jogo em si. A ideia do Wing Suit também, eu achei bem nada a ver, assim, lembra um pouco de Just Cause, né, que você ficava voando com paraquedas pra cima e pra baixo, mas ajuda se você se locomover pelo mapa, assim, só que achei muito nada a ver, tipo, cara, tá com uma roupa normal, assim, até um terninho que eu coloquei na minha personagem,
Você simplesmente pula num prédio, ela abre só os braços, tem umas teinhas ali, uma coisinha, uns paninhos, ela sai voando, tá ligado? Eu achei muito tosco. Eu fechei o jogo, pessoal, com quase 22 horas e fiz só 275G de conquistas. Mas sendo sincero, nem me passe pela cabeça buscar os 1000G, pois o jogo se torna cansativo muito rápido e algumas conquistas vão deixar o jogo ainda mais broxante. Mas é o que eu digo, vai de cada um. Meu amigo Laio, por exemplo, tem mais de 48 horas de jogo, 890 pontos de conquista, ele fez até a gravação desse vídeo, quase pegando os 1000G, e boa parte desse gameplay provavelmente ele fez em co-op, o que pode ajudar muito para driblar os momentos mais entediantes do jogo de ficar repetindo a mesma coisa sempre até obter algumas conquistas. No final do vídeo, galera, eu tenho um pequeno trecho aqui dele comentando também a experiência dele pra gente fazer um contraponto aqui com a minha, apesar que a gente concordou em várias coisas. Falando na trilha sonora, pessoal, ela está aí pra agradar todos os gostos. Tem várias rádios com vários estilos, desde a música clássica, rap, passando por músicas eletrônicas e, pra minha surpresa, fizeram até uma rádio de uma gravadora que eu adoro, que é a Nuclear Blast. Essa gravadora, pra quem curte metal, nos presenteia com as melhores bandas da Europa, indo do metal lírico, no estilo Nightwish, épica, até um metal extremo, assim, e pra minha surpresa, durante uma missão começou a tocar uma música da banda Disturbed. Aí me ganhou por completo, né? Eu só ficava ouvindo essa rádio. Pessoal, depois de tudo que eu falei pra vocês, antes da gente ir pros preços, plataformas e considerações finais, fica aqui com um trechinho aqui com um áudio, né, que meu amigo Lyle gentilmente gravou pra mim, assim, na correria, a gente não tinha combinado nada. Eu terminei de escrever esse review, eu pedi pra ele, então fiquei aqui com a opinião dele também, que é uma forma bem compacta de dizer como que o jogo é, e muitas coisas, assim, bateu com o que eu tenho pra falar. Então escuta aí. Então, meu querido, a minha experiência com esse novo Saints Row, Saints Row Reboot de 2022, tá? Eu diria que é um jogo extremamente mediano. Mediano por quê? Porque peca demais em aspectos técnicos, né? Draw distance do jogo é ruim, os gráficos também são bem limitados, assim, parece até um jogo da meio de geração do Xbox One, né? Não tem um impacto gráfico de um jogo next gen. E a história é clichê, digna de sessão da tarde, senão pior, né? Ridículo, tu já espera o que vai acontecer no final. Os personagens não são carismáticos, tanto que eu esqueci até o nome deles, né? A única coisa, sinceramente, que salva esse jogo é a gameplay, porque eles mantiveram a essência da gameplay de Saints Row. O resto, uma porcaria. Um jogo estourando nota 6,5, na minha opinião, né? E é isso aí. Eu recomendo a quem for comprar que compre em promoção, né? Acho que agora, se a pessoa não é muito fã da franquia, gastar dinheiro é rasgar, né? Rasgar dinheiro nesse momento, do jeito que o jogo tá, né? Parece que a empresa prometeu melhorias, né? Mas essas coisas tem que ser entregue quando vai lançar, né? Porque tu acaba comprando esse jogo a preço full e a pessoa que vai comprá-lo em promoção no futuro acaba recebendo o jogo com melhorias. E é isso aí. Espero ter contribuído. Abraço. Pessoal, começando os preços aqui pelo Xbox. No Xbox, galera, pela live ele está saindo R$299,99, também conhecido como R$300. Ainda temos a Gold Edition por 450 e a Platino por 500, cara. Tem que ser muito louco pra pagar isso, velho. Sério mesmo. Eu acho que é uma coisa que meu amigo Laio falou agora nesse áudio aí, que ele contribuiu pro review. É impossível você comprar nesse preço. Você compra ele numa promoção, ou mesmo no preço que ele tá no Eneba hoje, acaba valendo a pena. Mais que, cara, 140, 150 reais eu não pagaria. Sinceramente, assim, não compensa. Temos também pro PlayStation 4 e PlayStation 5, galera, R$299,90. Pro Switão danado não temos, e no PC temos só pela Epic, galera. Tá saindo R$126,99, é um preço mais compatível com o jogo, né? Lembrando que essa versão é só do PC, tá, pessoal? Mas claro, se você quiser comprar no Eneba, receba, ele sai por R$132,22. Sim, meus amigos, é o preço mais barato do jogo, por enquanto, no Eneba. Lembrando que ele é Smart Delivery, né? Você comprando ele pode jogar no One, pode jogar na Xbox Series. Muita gente me pergunta assim, ah, tá só Series X, é que só roda o Series X? Não, galera, todos que estão com Series X rodam o Series S, tá bom? E dando minhas considerações finais, acho que assim, o Laio definiu bem o jogo. Não é um jogo que eu recomendaria pra pagar preço cheio, talvez o preço de Eneba. Se você tiver muito carente de um jogo na pegada de GTA, você não quer comprar o GTA novo, que também tá nessa faixa de preço. GTA novo entre aspas, né? Porque continua sendo GTA V com mais efeitos, se você tiver os consoles da nova geração. Se você não jogou principalmente o The Third, que você encontra ele muito barato aqui na Eneba, pessoal, ele sai na Eneba a partir de R$44,37. Sinceramente,
Se você ainda não jogou ele, e se você tá entre ele e o novo, pega o Saints Row The Third Remaster. Ele tem vídeo aqui no canal, o jogo é simplesmente fantástico. Mesmo jogando no Xbox One, muito da hora. No Xbox One X, ele roda 60 quadros, acho que 4K, não lembro. No Xbox Series S também, a 60 quadros, 1080, acho que 60. E no Series X, com certeza 4K 60, né, galera? Se você já jogou esse aqui, se tiver a fim de arriscar o novo, cara, vai te divertir, mas eu ainda digo que esse aqui é mais divertido. Pelo preço que ele se encontra atualmente, até valeria a pena ali uns 130, 140 reais, se você tiver muito carente de jogos assim. Se você tá pensando em comprar pra repor seu backlog, ali, se você tem outros jogos pra jogar, cara, deixa na wishlist e espera ele baixar mais, pessoal. Porque assim, como o Laio falou, é um jogo que, cara, infelizmente ele não empolga, assim, sabe? Não... Os protagonistas, eles são esquecíveis, assim, sabe? Por mais que sejam quatro, daria pra fazer um negócio muito legal, mas não tem muitas viradas na história. A única virada que tem já acontece no final do jogo. Então não agrega muito, sabe? Não é aquela história que vai te prender tudo. Não que o GTA também seja um ápice na história, né? Mas, sei lá, o jogo não tem aquele chance, sabe, que pode te envolver. Principalmente se comparando com o GTA V, que são três personagens totalmente distintos e a história dos três é muito legal, né? Ele te empolga bastante, mas enfim, galera... Esse foi meu review também, comenta aí embaixo o que vocês acharam do jogo, se vocês tiverem jogado ele. Se vocês estão esperando pra comprar, porque assim, é que vocês vão ver, tem vários reviews aí dando opiniões diferentes, né? Por exemplo, a Central destruiu o jogo, achou o jogo um completo lixo. Já eu não achei tão ruim, o Laio também não achou tão ruim. Então varia muito, eu acho que você tem que pegar o jogo e ter a sua própria opinião, sabe? Isso aqui eu tô trazendo a minha experiência junto com a do meu amigo Laio, que de forma resumida conseguiu, cara... mandar muito bem no que ele falou ali. Então é isso aí, pessoal. Se não for inscrito no canal ainda, se inscreve aí, dá aquela porrada no sininho, deixa o like pra valorizar o vídeo e o canal, beleza? Grande abraço a todos, Old Gamers!